Enquanto o Chile enfrenta o desafio de aumentar a participação das mulheres no mercado de trabalho, o Paraguai, segundo a Organização Internacional do Trabalho, convive com 70% das suas mulheres ocupadas no mercado informal. Isso significa que a maioria das trabalhadoras paraguaias desempenham suas atividades em condições precárias e sem direito à proteção social. Muitas trabalham no serviço doméstico, expostas à exploração e ao assédio moral e sexual. Outras, grande parte indígenas ou descendentes, trabalham no campo, onde há muita pobreza e pouco acesso aos direitos trabalhistas. O Paraguai é um país pequeno, tem cerca de 6 milhões de habitantes. As mulheres representam metade da população, sendo que 70% da mão de obra feminina está no mercado informal. Esse percentual é superior à média dos países latino-americanos, que é de 55%. Um dia sem montar a banca na rua é um dia sem remuneração. Tenho uma nena e quase não passo com ela, mais tempo passo acá que em minha casa. Mas te digo nomás o horário, porque ser vendedora do mercado é muito cansador, muito sacrificado, todo. 13% da população feminina economicamente ativa da América Latina e Caribe é representada pelas trabalhadoras domésticas. No Paraguai, esse índice sobe para 21%. Aqui, elas ganham somente 40% do salário mínimo, uma discriminação prevista no Código Trabalhista Paraguaio. As integrantes da Associação de Trabalhadoras Domésticas do Paraguai promovem capacitações por todo o país para conscientizar as colegas de profissão. Antes, por exemplo, eu mesma não queria falar, tinha medo para falar, porque se de repente salimos na tele e não vemos nossa patrona, agora já, isso já se vai terminando de a pouco. Como país, estamos também imersos dentro dos objetivos do milênio. É parte da erradicação da discriminação contra a mulher e elevar a mulher para sacá-la da extrema pobreza. Mulheres pobres como Pamela, doméstica desde os 12 anos, não tem com quem deixar a filha. Alicia se diz privilegiada porque ganha 85% do salário mínimo e arruma tempo para estudar. As duas estão esperançosas. As domésticas de todo o país acabam de conquistar o seguro-saúde. Agora querem formalização, aposentadoria e salário mínimo. Aqui em Paraguai, de que realmente se lo toma como el techo e não como el mínimo. La mayoría de los hombres ganan el sueldo mínimo. O sea, se sienten afortunados de ganar el salario mínimo, los 1.500.000 guaraníes. Y la mayoría de las mujeres en otros sectores, en servicios como supermercados o depósitos o donde sean trabajos más de servicios, de atención al público, ganan entre 800.000 a 1.000.000 de guaraníes. Essa desigualdade se repete com as mulheres que vêm do campo. Segundo a CONAMURI, Coordenação Nacional de Mulheres Rurais e Indígenas, em muitos casos a alternativa é migrar para outros países, onde trabalham em regime de semi-escravidão ou são vítimas da exploração sexual. No meio rural paraguaio, as perspectivas também são mínimas. A mulher pode estar produzindo com animais, pequenos animais para a alimentação da família. Isto não se considera trabalho. Nesse país de natureza exuberante, vivem também cerca de 20 povos indígenas. A etnia Guarani dominava o Paraguai até a chegada dos espanhóis no século XVII. Na região ocidental do país, também conhecida como Chaco, o meio ambiente está sendo afetado por fatores como seca e agronegócio. Na procura de novas fontes de renda, os indígenas se deslocam para os arredores da capital, Assunção. É aqui na margem deste córrego que encontramos a principal fonte de renda das 36 mulheres indígenas que vivem na comunidade Seropoti, a reciclagem do lixo. Elas vieram em busca de educação para os filhos. Em Guarani, língua oficial do país, juntamente com o espanhol, essa recicladora de lixo conta que sente falta de capacitação. Através da organização, ela
Outra forma de subsistência das famílias indígenas que vieram para a zona urbana são os trabalhos artesanais. Graças a eles, essa jovem conseguiu chegar à Universidade de Enfermagem. A mim me gostaria de trabalhar e voltar no Chaco e trabalhar com minha gente, mas especialmente as mulheres. Nós duas, minha irmã, trabalhando essa artesania, mas não vou entender nada. Estamos iniciando com elas um processo de apoio, de fortalecimento à sua incipiente Associação de Mulheres Artesanas, a Llorea, com a pedido de elas mesmas que veem a urgente necessidade de entender como é o manejo econômico de los coñones, ou seja, de los blancos. Em 1811, quando o Paraguai se tornou independente, os negros representavam 11% da população. Hoje, pouco se fala dessas raízes e os paraguaios são definidos como descendentes de espanhóis com indígenas da etnia Guarani. Como em outros países da região, a mulher negra está entre as principais vítimas da desigualdade. A Associação Afro-Paraguaia Cambaquá, que significa lugar de negro, luta contra o preconceito. Lo que fazemos es que el gobierno nos apoye, que nos capaciten en algo. Algo para que podamos nosotros sostener la familia, porque la mayoría somos madres solteras. Algunos adolescentes ya por lo menos ya estudian, están en los colegios. Y para nosotros eso es un avance porque en realidad anteriormente ellas no tenían ningún espacio. Negra, indígena ou branca, doméstica ou empresária. Além de ações afirmativas, a mulher paraguaia depende de mudanças culturais profundas para ter condições de competir numa sociedade tão desigual. A paternidade ainda sigue sendo irresponsável em muitos âmbitos, por lo cual elas devem sostener a vários filhos solas e isso lhe impede também acceder a uma educação que lhes permita ir avançando tanto em la cuestión laboral como em la creación de sus propias empresas. Sin embargo, se ha avanzado muchísimo. Hay muchas mujeres ya insertas en cargos importantes dentro de empresas privadas, como inclusive en la empresa pública. Mulheres como Lorena, da Associação Paraguaia de Empresárias Executivas e Profissionais. O objetivo da organização é encorajar outras empreendedoras. Porque se bem inicia como um pequeno empreendimento dentro da casa para não abandonar, verdade, o núcleo familiar, depois isso vai crescendo e o acesso ao crédito é um passo muito importante. Realmente é digno de destacar a valentia e a fortaleza que tem nossa mulher paraguaia.